Somebody took the knob to the sink. A pia, perdeu, gente. Na minha pia, na minha sala, para ligar a pia à água, para limpar as tintura e o pincel, alguém tirou. Who took the knob? Who took the knob? You took the sink knob? No. Cintura, yeah. That We did. Tinta is paint. You did? Yeah, I did. Guys, we need to, I can't turn on the faucet. Oh. I need it for mi casa. Wow. I need it for mi casa. Elas estão falando espanhol porque está escutando meu português. Eles falaram que roubaram o negócio para ligar a pia, ligar a água, por causa da casa sua. Você precisa na sua casa. You need the sink knob for your house? Mi casa no agua. Oh, wow. I'm about to get canceled, y'all.